pessoal, aqui é Zazinho Rodrigues gravando mais um vídeo de pesquisa de preço no curral do gado de Buíque. Pessoal, vai dar meio errado aqui, tem um boi ali que tá dando trabalho aqui, ó. Tá com ele na corda aqui, querendo pegar um e outro aqui, ó. Olha, se tratar, tem que fazer o quê? Tem que ter cuidado. Deixa esse boi se aquietar aqui. É pra você querer eu que vim aqui. Bora, Godenga. Bora, cuidado. Ou, primeira. É não, pô, tô com medo do, tô com medo daquele sujeito ali, pô. Eu comecei o vídeo aqui. Tô com medo daquele sujeito estar desempareado aqui. E aquele sujeito vir com tudo ali. Pessoal, mostrando o banho aqui. Rapaz perguntou se eu não queria filmar a vaca dele, porque era magra. Nós filmamos tudo, pessoal. Mostrando esse boinho aqui, ó. Eu vou deixar aquele boi se aquietar ali pra poder fazer o vídeo. Se o boi se soltar dali, vai dar trabalho a nós aqui. Oi. Queda. Tá vendo aí? Se eu não sai? Olha o boi lá, o jeito. Vou dar uma pausazinha aqui, pessoal. Deixar aquele boi se aquietar primeiro. Senão não tem como filmar. Pronto, pessoal. O boi deu uma aquietadinha ali. A mais sossegada ali. Agora que a corda tá quase saindo da cabeça ali. Aí deu uma aquietada. Agora vamos dar início ao vídeo de novo, né? Pessoal, se inscreva no canal, deixa o seu like e compartilhe com os amigos aí. Quanto é que tava vendo o boinho assim, patrão? 1.800 aqui, pessoal. A pedida aqui, ó, do boinho. 1.800. Quanto é 2 anos de valor assim, meu primo? 5.000, por exemplo. 5.000 a pedida aqui, pessoal. 5.000 a pedida. Olha lá o boi, ó. Querendo passar por cima, ó. Olha, será que é moleza? Olha. E vamos botar esse boi naquele reboquinho ali, rapaz. E os dois bravos. Ué, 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 ué. Claro. Bora. Aí. Esse boi vai entrar naquele reboquinho lá, pessoal. Quantos dois no vídeo, Godenga? Aqui é dois. Os dois por dois, a mil real então aqui, pessoal. Pra vender, trocar no dinheiro. Nota de 100, de 200. Dois por dois aqui, a pedida foi bonita. Alô, Godenga, valeu, obrigado, boa feira. Esses aqui já perguntei. Choque. Só que tá comendo ali. Deu danado. Hoje só tem bicho brabo, é. Só tem bicho brabo hoje. Já sonhou todo mundo, olha. Tem pouco gado e muito bicho brabo. Chega aqui, ó. E aí, beleza? Primeiro, meu patrão. Hoje tá, viu? Agora tem que ficar acordado, porque os bichos estão. Tem um boi doido aí, né? Subindo ali na seca. É a conta bezerrada, patrão? Quantos dois não é valinha? Giz, né? É giz. Quantos dois bezerrinhos de 4 mil? Eu vou. Daqui a pouco, quando eu parar de filmar, eu vou entrar em contato com o cabo e mandar o vídeo pra ele lá, que ele tava querendo dois assim. 4 mil a pedido aqui, dois gizinhos aqui, pessoal. Esses outros, um por outro aí, a quanto? A 1.500 esses outros por outro. Daqui a pouco eu mando o vídeo pro rapaz lá e qualquer coisa eu dou um toque aí. 4 mil e dois gizinhos aqui, pessoal.
Quanto é o preço desse boi, patrão? O preço desse boi é quanto? R$3.400. R$3.400, pessoal, o boi em vermelho aí. Vamos primeiro aí. R$3.400 é a pedida. Ainda tem um preço de vender. Rapaz, eu não sei o que é que é. Ó o boi nas costas, ó o boi nas costas. Passando por aqui. Deixa eu rodear pro carro, pessoal. A feira tá bastante vaga hoje, pessoal. Tá bem vaga a feira hoje. Uns bezerrinhos recantados aqui, ó. Um melhorzinho. Quanto que tava vendendo no vinho assim? Dois mil tem um preço de vender, pessoal, aqui, ó. 2 mil tem um preço de vender. Valeu, obrigado, boa feira. Quanto é a pedida das garrotinhas assim? 2.700. 2.700 aqui, pessoal. 2.700. A quantos bezerrinhos, patrão? 1.700 esse casal e 1.500 dois. 1.700 o casal e 1.500 dois, pessoal. 1.700 e 1.500. Dois anelarinhos aqui. Quantos dois bezerrinhos na canga? Oi. Quanto é? 3.300. 3.300 aqui, pessoal. Na canga aí, ó. Na cangadinha aqui, ó. Cangadinha quietinho, sossegado. Mansinho primeira. Primeira, de carro testado. Aí, ó. Manso testado de carro. Esses outros dois? 1.700. 1.700 esses dois aqui, pessoal. 3.300 esses dois. É isso aí, valeu, obrigado, boa feira. Quanto é um tourinho assim? Rapaz, isso é R$2.000 aqui, pessoal. R$2.000. Manso perdido. Bem mansinho. Bota no Kawaii aí pra gente ficar conhecido lá um pouco. No YouTube. No YouTube, é. Kawaii, no camarada que quiser. É isso aí. Valeu, obrigado, boa feira. Sim, também. Valeu, viado. Já tem mais bicho brabo ali de novo. Hoje não vai ser bom de filmar, não. Olha, chega, abanou a venta. Olha, vem mais bicho brabo ali de novo. Olha. Olha o jeito. Quanto isso é? Cuidado com o bicho, cuidado com o bicho. A quanto é a boiada aqui, patrão? Primeira, beleza? Aqui é 5.800. 5.800 esses dois aqui. Esses dois aqui? 3.500. E os dois de lá? 3.200. Tá dito o preço aí, pessoal, dá uma boiada aí, ó. Esse vermelhinho abandonou minha venta, não é estante? A gente bateu terra. É isso aí, cara, velho. Obrigado, boa feira, hein? Ó o boi de novo. Cuidado do boi nas costas, hein? Esse bicho, quando tá partindo, tá vindo com tudo. Cuidado, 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 cuidado. Esse boi brabo no curral, pessoal. Quanto é que tá pedindo essa parelhinha?
6.300 aqui, pessoal. 6.300. Testado aqui, ó. Isso aí, valeu, obrigado, boa feira, viu? A quantos bezerrinhos aí? A 400, pessoal, aqui, ó. Tem todo preço. Tem de todo preço. Valeu, obrigado, boa feira, viu? Esse garoto vai terminar passando por cima de uma pessoa. Fazendo marca de uma pessoa aqui, ó. Tira esses meninos do meio da feira, cuidado com esses meninos. É bom a senhora dar uma saidinha enquanto eles prendem o boi. Prendeu já. Agora prendeu. Bora, beleza? Quanto bezerrinho assim, Grão? Isso aqui? Sim. 2.300. 2.300, pessoal, aqui, ó. Tamanho do boi aí. 2.300. Bezerro bom aí, um giz bom aí, ó. Valeu, obrigado, boa feira, hein? Valeu. Olha, vaqueiro, quanto é a pedida dos dois boi, vaqueiro? Isso é 5.800. 5.800 é a pedida aqui, pessoal. Ainda tem o choro do brasileiro, não tem? Tem. Ainda tem o choro do brasileiro aí, ó. 5.800 é a pedida. Bonzinho primeira. Isso aí, valeu, obrigado, boa feira. Quanto é que tá valendo o tourinho, vaqueiro? 1.500 aqui, pessoal. 1.500 é a pedida do tourinho. Coisa que rota em bom aqui, recantado também, ó. A conta bezerrada, patrão? 2.500 aí. A 2.500 aqui, pessoal. A 2.500 as parelhinhas aqui, ó. A 2.500 a parelha, não. 2.500 a unidade. 5.000 a parelha, no caso. A 5.000 a parelha, especificando. Esse boinho, qual é o preço desse boinho? 3.400 aqui, pessoal. Olha o tamanho de boi aí. 3.400. Esses dois pretos inteiros grandes, é? Como é que é a pedida? 2.800 aqui. Da Ribeira. Oi! Quanto aqui, patrão? Isso é 4.000, quer? 4.000, a 2.000 por o outro aqui. Estamos levando e perguntando o preço. O senhor quer por fora? Quer ele, eu, senhor? Não quer, eu quero. Oh. Quer, eu quero, né? Não tem como não querer, né? Valeu, obrigado, boa feira aí. E chama a polícia pra prender? Vai estar animado ali. Perguntou se eu quero, eu quero. Querer, não tem como querer. Aqui, ó. Adorei o bezerro bom aqui, primeiro aqui, ó. Um recantadozinho aqui, mas são bom primeiro. Bora, primeira. Deitou agora, quer sair na internet não, boi. Dois boião. Quanto é a pedida, dois boinhos assim? 6.700 aqui, pessoal. 6.700. Vem boi de novo. Tem que ser correndo, já feira todinha. Ué. Agora.
Há quantos bezerros aqui, patrão? Parei aqui, três até 3.500. 3.500, tá, parei. E esse solteirinho aqui? Quanto é esse solteiro aqui, grande? 1.500, 3.500, pessoal. E a vaquinha da cara branca é quanto? Quanto é a raça? 2.5, pessoal. Olha a vaquinha bonita aqui, ó. É filha dela, a vermelhinha? Quanto é a vermelhinha? É 1.250 pela outra. Ah, 1.250 por a outra aqui, pessoal. 5 mil aqui as duas, ó. Mãe e filha, né? É isso aí, valeu, obrigado, boa feira. Valeu, grande. Saúde, meu patrão. Quanto é a pedida no bezerrinho assim? 1.500 aqui, pessoal. 1.500 bezerrinho, bom primeiro. Só a feira deu um pouquinho vaga hoje. Não sei por qual motivo também, mas tem, até tem bastante gado também. Não tem muito que é média de costume, mas tem. A boiadinha aqui que o Frafo traz direto. Pra levar um banho ligeiro. Bora, Frafo, beleza? Primeira. A boiadinha aí, ó. Boa primeira. Um boi em giz aqui, ó. Não sei quem é o dono, pessoal. Não posso perguntar o preço, né? Sai daqui pra não errar um banho de lama. Bora, bora, bora. Bora. Dois gizinhos bem arrumadinhos aqui, ó. Dois giz primeiro aqui. Sabe o preço dele? De algum de vocês? Eu comprei. Ah, foi comprado aqui, pessoal. Gizinho primeiro. Obrigado. Quanto uma vaquinha assim? 3.100, meu patrão. 3.100 aqui é a pedida. É. 3.100. Valeu, obrigado, boa feira. Hein? Valeu, meu, obrigado. Tá agitado o curral hoje. Tem pouco bicho, mas em compensação tá agitado, viu? Tá agitado, agitado. Esse garrotinho bom aqui. Comprou, vendeu, tá comprando, sabe? Quanto? 3.500 aqui, pessoal. Parelhinha aqui, ó, jeitosa. Mas garantido de carro aqui, viu? É um vizinho meu lá. 3.500. Valeu, sabe? Valeu, boa feira. Bora com 4, beleza? Primeira. Beleza. Comprou os dois bezerrinhos? Não, é de Vitor. Ah, é de Vitor. É pra vender, né? Tá pedindo quanto, Vitor? Nos dois bezerrinhos, Vitor? Quanto é a pedida nos dois bezerrinhos? 2.400. Tá vendo aí como é que é? Tá ruim, Vitor. A moveza tá grande, Vitor. E essa vaquinha, o preço dela é quanto? 1.400, pessoal. O preço do bezerro, uma vaca, tá vendo aí, ó? Alô, padre, valeu. Beleza, boa feira. Quanto é a pedida nesses dois boi, patrão? Dois boi é... 5 mil os dois, pessoal. Aqui, ó. Dois boi bom primeiro aqui, ó. 5 mil é a pedida nos dois boi, ó. Esse aqui ainda chega mais do que o outro. 5 mil a pedida. Boa, boa. Olha, a confusão aí, ó. Não é reunião não, é confusão. Soltou a corda ali quando o bezerro passou.
pronto, pessoal, de mugido no curral. O que eu pude mostrar para vocês, mostrei. Só ficou um boinho aqui recantado aqui. Um boinho recantado aqui. Que... bom primeiro aqui, ó. Olha o porte do boi. Olha o porte do boi aqui. Então, pessoal, assim eu encerro mais um vídeo no Curral do Gado de Buíque. Se inscreva no canal, dê seu like, comente, compartilhe, dê o joinha aí, pessoal, para o YouTube entender que é um bom trabalho e fazer a entrega do vídeo para vocês. Então, vamos lá. Fica todo mundo com Deus por aí, que eu fico com ele por aqui. Tchau, obrigado.